Oi pessoal, esse foi o dia em que fomos fazer uma visita para os cãozinhos que estavam para adoção. E tinha até um gatinho querendo ser adotado. Não estava nos nossos planos adotar um cãozinho por agora, mas pois é, adotamos logo dois de uma vez. Demos um bom banho e um prato de ração. Aí já são eles na nossa casa no primeiro mês. Se adaptaram super bem. Quer dizer, mais ou menos, rolou aquela briguinha de irmãos. Mesmo brigando, eles não se desgrudam. E já fomos logo escolher os nomes. Essa aí é a doutora Akira. E esse é o Senhor Zeus.